There's no rain on the horizon. I'll be there to fill your cup. Minha filha. Mirella. Pai, eu só queria te falar que eu pensei melhor e eu tô empenhada a me acertar com o Eric. Então acho que tu pode ficar mais tranquilo agora. Ah, minha filha, eu fico muito feliz com isso. Fico muito feliz. Claro, eu confesso que eu só vou ficar tranquilo quando tu terminar com o Gustavo. Pai! Pô. Tá certo. Tu se reaproximar do Eric já é um bom começo. Me desculpa pela forma que eu falei contigo ontem, tá? Eu também sinto por tudo isso. Eu sei que... Bom, tenho certeza que aqui nessa casa todo mundo não tem muitas papas na língua, né? É. Ou a gente tem tanta coisa guardada que quando vai falar acaba explodindo e machucando uns aos outros. Mas tudo bem. Eu acho que todo mundo aqui quer uma trégua, certo? É, claro, filha. É isso. Luísa? Agora não, Júlio. Agora não.